Fala pessoal, aqui é o Gro que tá falando. Esse é o décimo vídeo, desculpa, décimo tutorial Lightyear, aquele tutorial para quem tem experiência nenhuma com simulador de voo. E para dar seus primeiros voos, e se quiser conectar no link do Discord que tem na descrição aí para voar no multiplayer lá com a gente, bater papo no canal de texto, fazer amizade. É, se você não assistiu os outros vídeos, assiste lá para poder acompanhar o assunto. Okay? É, no último vídeo a gente terminou de fazer o planejamento de voo, do voo de fazer de treinamento, Maricá para o aeroporto de Jacarepaguá, Rio de Janeiro. Aí eu frisei essa tela aqui para vocês, pessoal. A gente está aqui no ponto de espera da pista 270, 270 do aeroporto de Maricá. A aeronave já está pronta, abastecida, preparada lá, como eu mostrei para vocês nos vídeos anteriores. Vou mostrar de novo para não ficar muito grande o vídeo. Tem necessidade, mas você acompanha lá. Você vê que eu já ensinei como é que eu faço, ok? E aqui era para vocês verem o olhar compenetrado aí da piloto, comandante, instrutora do nosso Cessna, Charlie 172, né? Você vê, ela tá totalmente concentrada no voo, na cabeça dela tá passando ali todos os procedimentos que ela vai realizar no briefing, tá? Ela tá planejando na cabeça dela ali tudo que ela vai fazer durante o voo, pessoal, igual eu ensinei para vocês lá. Por isso que ela tá com esse olhar compenetrado aí, porque ela, pô, é verdadeira comandante, instrutora, cara. Então, vamos pegar esse exemplo aí e vamos tentar seguir da melhor forma possível, beleza? Vou voltar aqui para interior da aeronave, a gente começar a instrução de hoje. Voo de hoje, pessoal, a gente já fez o planejamento, a gente sabe tudo o que a gente vai fazer, né? Então, pessoal, vou voltar aqui para dentro da aeronave para mostrar para vocês algumas E tem um negócio que eu quero fazer aqui para mostrar para vocês. Vou apagar todas as luzes que eu tinha ligado aqui, né? As luzes aqui, elas estão acesas de acordo com o checklist lá, né, pessoal? Quando a gente faz o checklist de acionamento, ele manda você ligar a luz anticolisão, que é a beacon, né? BCN aqui. Você vai. Depois que você aciona a aeronave, ele manda você ligar essas luzes de navegação, que é o nave. Na hora do táxi, antes do táxi, ele manda você ligar a luz de táxi. Se você acompanhar ali, você vai estar sempre com as luzes certas, né? O fabricante, ele já coloca isso no checklist para ajudar você. Então, eu já vim com elas certinhas, mas eu desliguei todas para a gente ver cada uma, né? Entender melhor o que a gente está fazendo aqui, ok? Então, eu vou ligar aqui só a luz, vou mostrar a aeronave para vocês. Tem nenhuma luz ligada. Ok? E aí vamos ligar a luz táxi. Vamos dar uma olhada lá. Olha aqui, ó. A luz de táxi fica aqui na asa, né? E ela é como se fosse o farol do carro para você ver o solo ali, né? É uma referência quando você estiver taxiando, ela apontada um pouco mais para cima, que é um farol de carro mesmo. E a luz de pouso, ela apontada mais para baixo, para você ver a pista quando você está vindo de cima. Eu vou desligar a luz de táxi, vou ligar a luz de pouso, vamos dar uma olhada. Vendo a luz de pouso aqui do lado, ela é mais forte, é uma luz mais forte que a luz de táxi, né? Ela aponta um pouco mais para baixo, pessoal. Na hora que você está taxiando ali, não é legal você usar a luz pouso,
É legal você usar a luz de táxi justamente para ela ser mais fraca, para ela não ofuscar outras pessoas que estejam trabalhando no aeródromo ali e outras aeronaves que estejam taxiando, né? É igual você vir na contramão de. Desculpa, na contramão não, você vir numa rodovia de mão dupla, né, com farol alto do carro. Né, você ofusca o motorista que está vindo na outra direção, aí você usa o farol baixo. Aqui é a mesma coisa, toma cuidado com isso aí para não. E aí eu vou desligar a luz de pouso, ligar a luz de navegação. A luz de navegação, pessoal, ela é uma luz que serve para que outras aeronaves que têm um visual da sua identifiquem para que lado você está indo. Então você vê que ela tem uma luz verde na ponta da asa direita e a luz é vermelha na ponta da asa esquerda. E aí eu sei, né? Depois que eu, quando eu lembrar disso, a luz verde na asa direita e a luz vermelha na asa esquerda. Por exemplo, se eu estiver vendo de longe só a luz, só as luzes da aeronave à noite, ou estiver vendo ela muito distante, ou vendo a aeronave distante, uma aeronave que tem uma pintura clara, por exemplo, no céu, tá limpo, você consegue ver antes essas luzes. E aí se a luz esquerda, por exemplo, estiver do lado, teu lado esquerdo, né? Você sabe que ela está vindo na sua direção. Se tiver a luz vermelha do seu lado esquerdo, sabe que ela está indo na mesma direção que você. É, aí você consegue planejar melhor a ação que você poderia tomar em cada caso, baseado na como você está vendo essas luzes. Serve também para a torre de controle que está operando os aeródromos, visualizar as aeronaves que estão se aproximando. Do circuito de tráfego ou por instrumentos e ter um visual melhor, né, de direção que elas estão voando para poder orientar essas aeronaves da melhor forma. Para os pilotos serve para planejar quando você precisa desviar de outra aeronave que você tem visual de navegação dele. Okay? Desligar a luz de navegação e acionar a luz de beacon, né, que é a luz anticolisão. Essa luz é aqui, ó, na pontinha da asa da traseira ali do leme. Né? É uma luz que ela. Na verdade, sim, no jogo aqui a animação parece que ela tá piscando, né? Mas ela. É uma luzinha que gira, né? Ela vai girando. Aí se você estiver olhando de frente, parece que ela tá piscando mesmo. Mas ela é uma luz tipo de carro de polícia, que ela fica girando, né? E essa é a luz principal aqui de anticolisão, né? Que a pessoa vai ver mais de longe, ver aquela andando de longe. Vou voltar para o interior da aeronave. Vou desligar a luz de beacon. Vou ligar essas strobe lights. Essas strobe lights, elas são na ponta das asas aqui. Como tá de dia, pessoal, não fica tão evidente assim essas luzes, né? Mas de noite elas têm mais efeito. E uma é essa aqui, essa strobe light é uma luz que pisca bem forte, tá? Talvez até na animação do jogo aqui não esteja tão realista quanto. Talvez seja porque tá de dia mesmo, né? Então. Essa luz pisca bem forte. E aí você liga ela quando você tá na cabeceira da pista ali, para que quando você estiver no ar ali, fica bem visível mesmo, né? De longe a pessoa vai ver essa luz piscando bem forte. Então não fica com ela acesa durante o táxi, né? Nem com a aeronave parada no pátio, porque justamente ela também ofusca a visão de outros pilotos que estejam em volta ali do pessoal de solo, né, que trabalha no aeroporto, ok? Então você não usa ela lá na hora que você estiver no pátio nem taxiando.
E essas são as coisas aqui do Cessna, né? Tem outras aeronaves, tem algumas coisas um pouquinho diferentes, mas em geral é isso, ok?